Enquanto o mundo discute as chances de um ataque contra a Síria, os combates entre o regime de Bashar al-Assad e os rebeldes continuam. Este vídeo amador mostra instantes após uma explosão na cidade de Moadmiet al a ação atribuída às forças do governo aconteceu perto do aeroporto de Mazé, que é considerado uma das bases aéreas mais importantes do país. Ainda nesta sexta-feira, o presidente russo Vladimir Putin afirmou que a maior parte dos chefes de Estado e de governo no G20 se mostrou contra uma operação militar na Síria, a exemplo da Rússia. Listei os países a favor de uma intervenção estrangeira, mas garanto que, de acordo com as pesquisas recentes, a maioria da população dessas nações está do nosso lado. Mas, segundo um comunicado, uma coalizão de 11 países pediu em paralelo à cúpula em São Petersburgo uma resposta internacional forte contra o regime sírio, acusado de usar armas químicas no massacre em 21 de agosto. Os presidentes da Austrália, do Canadá, da França, da Itália, do Japão, da Coreia do Sul, da Arábia Saudita, da Espanha, da Turquia, da Grã-Bretanha e dos Estados Unidos assinaram o texto.